Do Senhor para todos, que Deus abençoe cada um de vocês, escrito no meu canal, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês, e você que ainda não é inscrito no meu canal, eu te convido a você vir fazer parte conosco, entra lá no YouTube e escreve Valdivino da Cordion, vai aparecer lá com essa gaita vermelha aqui, tá bom? Ou então com a outra pretinha que eu tenho. Beleza? Você entra lá e inscreve no meu canal e deixa seu like. Ó, deixa o like, é muito importante deixar o like, meu irmão. Você aperta o botãozinho lá, deixa o like e acione o sininho de notificação que fica de lado. Que assim que eu postar outro vídeo, já vai aparecer para você ouvir o vídeo, tá bom? Então eu peço você que se inscreva no meu canal, tá bom? E deixa o like, tá bom? Te convido, de coração, tá bom? É de coração. Venha fazer parte conosco, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Fica todos com Deus e até o próximo vídeo.